Momento Saúde. Vamos ver como está a vacinação contra a Covid-19 no país? Acompanhe comigo aqui os números que aparecem no nosso telão. O Ministério da Saúde já distribuiu para todos os estados 129.720.836 doses de vacinas contra a Covid-19. As doses aplicadas já somam 96.804.000. As pessoas que tomaram a primeira dose são 71.206.835. E as pessoas vacinadas com a segunda dose, 25.597.829.